Vai pra lá. Pode, então seu passarinho vai comer toda sua comida. Olha a natureza, ó. Vai. O passarinho vai comer toda sua comida. Ah, tava comendo meu. Quando eu cheguei, tava comendo meu mamão, tudo. A menininha dali que tava. Mas ele não sai não. Ele não sai não, come tudo. Na hora que nós tava lá, a menininha dali que tava. Ele tava comendo tudo o mamão meu. Aí os dentinhos dele aí, ó. Uhum. Aí tudo no mamão. Eles estranham. Comeram tudo no mamão. Olha o café da manhã. Olha o inquilino aí, ó. Manda beijinho. Onde eu tô veinha? Ó, 21 anos, ó. 21 anos de safadeza. Só a bunda que eu sou safada. Exato.